O que futsal significa para mim? Futsal é... velocidade. Liberdade. Instinto. Entrosamento. Técnica. Força. Samba. Concentração. Exatidão. Espaço curto, né? Você pega agilidade, habilidade, rapidez de raciocínio. O futsal te dá tudo isso. Normalmente, quando um tem um destaque grande no futsal, no futebol, pois, vai ter um grande destaque também, porque encontrará mais espaço e a mente funciona mais. Almost obliged to play futsal because it helps you think faster, it helps you with ball control, it helps you playing in short spaces.